Avião voou na Força Aérea Americana de 44, setembro de 44 até 8 de maio de 45, depois foi estacionado em Mannheim, na Alemanha, estava aos milhares, mesmo aos milhares, e depois os suíços compraram esses aviões por ser o primeiro país a ter autorização de comprar material militar em 46. Ele foi comprado mais 450 aviões destes pelos suíços para uso privado, para vender-os depois nos aeroclubes e para vender-os depois no resto da Europa. E depois o avião foi utilizado durante milhares de horas por aeroclubes, diferentes aeroclubes, como avião escola. Centenas de pilotos que eram baratos de operar, cá estão fáceis de voar. E depois o aeroclube onde eu estava tinha dois, comprei este, que era amarelo, estava em cor normal dele, civil e amarelo. E depois eu voei assim durante uns anos e depois quis voltar a pôr o avião de origem. E foi 3 anos de pesquisa histórica, à procura de documentos, fotografias. Felizmente ainda tivemos a sorte de encontrar as pessoas que tinham importado esses aviões em 46, que tinham fotografias desse tempo, e deu para empilhá-las, salvá-las, empilhá-las e ver com uma lupa todos os pormenores e fazer o restauro consoante as verdadeiras fotografias. Para uma hora de voo, mais ou menos 4 horas de trabalho. Não se pode, como um avião moderno, entrar nele, pôr a dar a chave e voar. É isto. Mesmo que está todo restaurado com peças novas, quer dizer, são peças do estoque, são peças de antigas, mas nunca foram utilizadas, são sobras dos armazéns americanos da Segunda Guerra Mundial, que vão esgotando agora, obviamente, mas consegui arranjar nos anos 90 ainda muito material military da Força Aérea Americana que equipavam estes aviões. Porque, obviamente, quando os aviões foram para civil, eles despacharam as peças todas de militares, rádios e equipamentos que eles tinham, antenas e isso tudo, e voltei a encontrar as antenas, é tudo peças de origem. Isto é um avião leve, quer dizer que pesa 550 kg, não tem inércia nenhuma, mas uma pessoa começa a carreira de piloto geralmente neste tipo de máquina, ou se calhar uma máquina mais leve, mas com esses pesos. Thank you.
Thank you.